Olá pessoal, bem-vindos ao canal do Érico Place. O que é trilhar um caminho determinado? No vídeo anterior a gente falou exatamente sobre isso. Que a gente precisa traçar um caminho. Mas como eu vou traçar esse caminho e como eu vou me preparar nessa finança? É nesse quesito que a gente vai falar exatamente sobre isso. Por onde vou trilhar? Por onde e como eu vou começar? Lembra que eu falei nos vídeos anteriores sobre conhecimento? Quando você tem o conhecimento, você consegue traçar o foco do um e daí pôr as metodologias que você precisa para chegar no dois. No ponto 2, que é o seu objetivo. Quando você conhece o caminho, você sabe como trilhar. Quando você não conhece, primeiro a parte que você precisa é fazer assim, ó, esse é o meu objetivo. Eu preciso saber como chegar a ele. E se eu não sei como chegar, quais são as fases? Então eu tenho que subdividir esse caminho em fases. É que nem a fases de jogos. É que nem Super Mario. Super Mario é o maior exemplo. Você passa fase por fase para chegar no objetivo. É que nem Warframe mesmo. Você passa todos os planetas para você chegar no objetivo. Você tem o objetivo traçado. Ó, League of Legends, seu objetivo, chegar no Nexus. Mas primeiro você tem que passar por todas as torres, destruir todas as torres para chegar lá. Sem isso você não consegue chegar. Então, o objetivo tem que ser trabalhado com a busca do conhecimento para você chegar no objetivo final. Sem isso, não é possível. Por exemplo, alguém deve ter alguns jogadores que podem estar jogando, por exemplo, montar uma estratégia de jogo. Quais cartas você precisa ter na mão para jogar aquela estratégia? Por exemplo, em Pokémon, tem um baralho que eu chamo ele de... que são dois baralhos principais, mas acho que esse aí é o mais característico, porque tem mais cópias, que é o baralho de que você aumenta o poder do seu Pokémon de acordo com o número de pokémons no descarte. Ataque, se eu me lembro bem, chama-se Vingança. Para cada pokémon no seu descarte, você aumenta o poder. Então, o seu objetivo no baralho é aumentar o descarte, colocar mais cartas no descarte, e através delas, você conseguir aumentar o poder do seu pokémon, e com poucos ataques, ou apenas um, derrotar o oponente. Parece complicado, mas nem sempre é tão assim. Porque quando você encontra um caminho, adversários maiores, desafios maiores, às vezes até os pequenos podem se surpreender. E isso acontece com uma carta chamada Joltik. Sim, deck Nightmatch, Marcha Noturna. Quem joga Pokémon há um bom tempo vai falar assim, poxa, Joltik, quem que é esse Pokémon? É um Pokémon de 30 de vida, só para você ter uma noção. Os Pokémons, eles normalmente se dividem de vida entre 10 até 300, 400 de vida. Então, quer dizer, é um Pokémon de 30 de vida, trintinha de vida no jogo de Pokémon é muito pouco. Considerando que você pode estar enfrentando oponentes com vidas até 300, 400, por aí. Em alguns casos, já vi até Pokémon com mais de 500 de vida, mas foi com itens e outras coisas mais. Mas vamos focar nisso. Ele é um Pokémon de 30 de vida, que bate mais 20 para cada Pokémon com marcha noturna do descarte. Da mesma forma que a Vingança bate mais 10 para cada um no descarte.
Você vai falar assim, nossa, um Pokémon pequeno, com ataque mais ou menos, né? Parecem de início, mas não. Esse pequeno Pokémon, ele tem a capacidade de fazer um estrago tão grande que com as duas energias ligadas no primeiro turno do ataque, ele consegue derrubar os Pokémons mais fortes com um ataque. E, de quebra, esse mesmo baralho utiliza outras cartas que são baseadas exatamente nisso. Você vai jogando as cartas pro cemitério, descartando os seus recursos que você tem no deck para aumentar a força do seu objetivo. Então, o que acontece? Nesse exemplo que eu estou dando, que vamos dizer que a gente é agora uma pessoa pequenininha, que nem um Jolt. Essa pessoa pequenininha, ela pode colocar todas as suas forças numa estratégia e derrubar um gigante. Literalmente um gigante. E esse gigante vai sentir com muita força. Porque esse Joltik está colocando todas as energias, todas as forças dele para acertar esse gigante. Não importa se tem fraqueza, resistência, o Joltik derruba praticamente todos os pokémons. Às vezes precisa-se até de mais de um Joltik, porque o baralho usa quatro cópias. Mas vamos ver, se você jogou no primeiro turno um Joltik e descartou as outras marchas noturnas, usou seus recursos para utilizar, você chegou no objetivo e conseguiu lá. Então, como eu falei, para traçar um objetivo, você precisa conhecer os caminhos. Então o pequeno Joltik nunca vai chegar a derrubar o gigante se ele não fizer a utilização dos recursos no objetivo certo. Então não adianta eu ter as cartas na mão se o objetivo do Joltik é descartar os objetos. Certo? É um exemplo que a gente pode dar também com objetivo de vida, sonhos, faculdades. Mas aqui, nas finanças, você tem que saber que muitas vezes, para você conseguir o seu objetivo, você tem que gastar recursos. E nem sempre são recursos financeiros, tá? Os recursos mais importantes que nós temos até hoje se chamam tempo, convivência. Trabalhar todos os dias requer tempo e desgaste. Então você tem que estar ciente que você tem que estar pronto para traçar seus objetivos e ver onde você quer chegar. Onde você quer chegar? Qual o seu caminho? Qual que é o ponto final? Ser além do Joltik, ganhar torneios. Por incrível que pareça, esse deck que eu estou citando do Marcha Noturna, ele foi um dos decks que foram utilizados em vários torneios comigo, e eu tenho um carinho bem grande por ele, exatamente pela estratégia e a capacidade de um pequeno Pokémon, de pequenos serem grandes. Já dizia em No Game No Life, nós somos os mais fracos. Nós não temos as capacidades, as habilidades e as forças para fazer com que as coisas sejam. Mas a nossa força está aí, porque nós somos os mais fracos. Nós estamos no ponto mais baixo. Então, se nós somos os mais fracos e estamos no ponto mais baixo, nós temos a capacidade de derrubar os gigantes com a nossa perspicácia. Mosquito, mosquito. Nós somos capazes de derrubar os gigantes com as nossas perspicácias. Que nem, exatamente como a gente viu agora, que nem um mosquito que pode derrubar um gigante com uma picada, infectar e derrubar uma pessoa.
nós temos a possibilidade de ser mais fortes. Tanto quanto um vírus que é microscópico, assim, é capaz de infectar uma pessoa, nós temos essa capacidade inerente dentro da gente, porque nós somos pequenos, e como pequenos, podemos derrubar os gigantes. Tenha foco nisso. Um abraço para todos, até o próximo vídeo.